Fala galera, Rafa HC aqui, a gente vai jogar Jessica, esse daqui que é um jogo estilo filmagem, estilo filme mesmo, interativo. É, no caso aqui, a gente está num laptop, o jogo se passa dentro desse laptop, a gente tem que descobrir coisas, é um jogo de suspense, de investigação. Tem muitos jogos assim, nesse estilo, eu acho interessante, eu acho legal esse tipo de jogo, vamos ver se esse é maneiro. É, infelizmente é um jogo que tem muita coisa escrita e ele só tem alemão e inglês. É uma pena, né? Mas vamos lá, vamos testar. É, antes de começar, é claro, se quer inscrever no canal, se não for inscrito, dá um like no vídeo para ajudar, porque ajuda demais. Entra no nosso canal da Twitch, o link tá na descrição. Segue para não perder nenhuma live. E vambora, tá? Tem que criar um usuário, é isso? Tá, tem uma senha aí. Eu já esqueci a senha, velho. Calma. Password 56958. Pera aí, mas tem meu nome aqui? Acho que não, né? Password 56958. Password 56958. Nossa, já esqueci, velho. É, vamos pôr GDM play aqui. Errei, velho. 56958. Acho que é só 56958, né? 56958. Menor 58. Não posso ser de gameplay, tem que ser o que? Jéssica? É. Ah, depois do último login, LTS foi instalado e agora está disponível. Por favor, escolha um username. Tá, esse é o meu password. Password 56958. Password. Eu tô com letra maiúscula ativada, será que é isso? Password 56958. Daqui a gente volta pro GTM Play, vambora. Agora foi, eu tava com o Caps Lock ativado, velho. Caralho. Meu Deus. Tá. Criar um backup. Update. Tá, temos o som aqui. Graphics, man. Aumenta os gráficos. Não entendi nada. É. Update. O que isso significa? Tá, legendas, áudio. Por áudio em inglês, né? Eu não vou entender nada. Ok, o que é isso? Que é pra salvar, tá. Ok, temos umas mensagens aqui. A Zoe falou com a gente, boa sorte e tal. Tem uma mensagem nova do Chad. Ei, como tá o nosso MVP do mês, velho? Oh, hi, good, hi, good. Tô relaxando um pouco aqui, velho. Não deixe o trabalho de química saber disso. Não, quem? Não sei, acho que é quem a gente. É gente. Tá, de professor tudo, eu tenho um novo cliente para você. Uma história trágica, família morra, filha morreu, estão procurando uma resposta agora. Como que eu posso ajudar? É um pedido do senhor Glabish. Ele quer
Ele quer ficar muito bem envolvido no processo. Ele fez uma conta do WhatsApp, caralho. Tá, eu posso encontrar ele aqui. Tá, deixa eu ver quem que é esse cara. Ok. Posso encontrar ele aqui, deixa eu copiar isso aqui. Tá, ele quer que eu mantenha contato com ele. Beleza, mano. Boa sorte. Me avise se eu puder ajudar com alguma coisa. Dá pra responder a Zoe? Não. Chain. Temos aqui grupos e tal. Tá, eu consigo copiar isso aqui. Ok, Glabish. Vou mandar mensagem pra esse cara. Meu nome é GDMplay e eu fui designado pra tomar conta do assunto da sua filha, mano. Muito obrigado por contatar a mim tão rápido. Como que eu posso te ajudar, mano? Sobre minha filha, ela cometeu suicídio e eu quero saber o porquê. Infelizmente, nós tivemos pouco contato nos últimos anos. Eu não sei quase nada sobre minha própria filha. Acontece nas manhãs. Então, como que exatamente eu posso te ajudar, mano? Ela suicidou tão de repente, do nada. Me ajude, por favor. Eu preciso encontrar o que. Saber o que minha filha estava fazendo nas últimas horas antes dela se matar. Então, eu posso te ajudar, velho. Eu quero te ajudar, mas eu preciso de algumas pistas, velho. Eu preciso entender. Calma aí, minha filha criou alguns vídeos para um site por um tempo, mas de repente parou. Ela era youtuber, velho, que incrível. Tá, ela tem um endereço de IP, senha e tal. É tudo que ele pôde encontrar. Tá, calma aí, gente, já vê isso daí. Eu vou dar uma olhada, velho. Não é muito, mas eu vou dar uma olhada. Tá, significa muito pra mim. Tô no trabalho no momento. Tá. Não, beleza, tranquilo, velho. Vou te deixar informado. Tá, vamos lá. Deixa eu copiar esse daqui. Ah, não, tem que copiar isso. Eu tenho que abrir o navegador. O que que é isso aqui? Tá pro update novamente. Caralho, Decryptor 2. Tá, vambora. Vem aqui, põe, ó. Tá, qual que era mesmo? Era Jéssica e a gente vem aqui e copia. Ok. A gente volta pra cá. Cadê? Aqui. Jéssica. Tudo bem. Vamos analisando. Tag, velho. Tá, aí você me fode, hein? Preciso pesquisar uma tag louca aí. Tá, o que mais que eu posso olhar? Tem meu e-mail. Kitchen, Festival das Culturas. Aqui já foi tudo olhado, não tem nada novo. Tá, aqui é tudo que teve escrito quando eu abri o programa. Tá, o nome do maluco é Glabish. Deixa eu digitar o nome dele. É assim que escreve? Não. Sim? Não. É isso, né? Não achou nada, velho. Vídeo. Ok, vários vídeos aí. Vamos dar uma olhada. Hi, I'm Jessica, and now I'm going to tell you something about my childhood. Tá, o nome dela é Jéssica, ela vai contar algo sobre a infância dela.
Tá, eu mandei pra ele que parece que ela mantinha um diário digital. Ela sempre foi criativa. Será que esse diário podia ser uma nota de suicídio dela? Se for, eu te informo, tá? Tá, beleza. Eu entro em contato. Tá. Calma aí, cadê o vídeo aqui? Posso falar com a Zoe? Parece excitante. Será que os algoritmos vão conseguir? Até agora sem problemas. Tá. Essa ferramenta é bem da hora, velho. Gostei. Thank you. Para de falar, mano. Tá, beleza, got it. Ok, deixa eu ver outro. Meu Deus, ele não para de falar nunca. Caralho, post-mortem, mano. Tá, beleza, mano. Valeu, velho. Deixa eu trabalhar. Good luck. Thank you. Vamos ver esse aqui. Hello. I am Jessica. Good that you're all here. Then I'm going to tell you something about me. O vídeo dela é ela falando que ela vai falar alguma coisa sobre ela, mas ela nunca fala. Deixa eu mudar um negócio aqui, ó. Esse áudio em dublado tá esquisito, Hi, ich bin die Jessica und dann sage ich halt mal was über mich. So. Aber nicht, wie man sich schminkt oder wie man sich anzieht, ist mir scheißegal, sondern wenn dann was richtig Geiles. Ela tá fazendo piadinha que ela não vai ensinar a pintar a cara, nem colocar vestidos e tal, se vestir, ela não se importa com isso. Ela vai ser massiva, velho, sei lá. Tá, até agora ela não falou nada, né? Hi, ich bin die Jessica. Und ja, ich hatte eigentlich eine ganz schöne Kindheit. Wollt ihr auch wissen, warum? Das erzähle ich euch jetzt. Tá, basicamente isso aqui acho que é tentativas dela de fazer um primeiro vídeo, né? Aqui ela tá falando que ela tá mudando, meio que falando a mesma coisa, mas mudando. Recebeu uma mensagem, fez um tão, não sei. Ja, mein Vater war nicht im Raum und meine Mutter hat versucht, mich vom Boden hochzureißen. Das hat sie aber nicht geschafft, weil ich das nicht wollte. Und dann hat sie halt irgendwie versucht, es dann wenigstens hochzunehmen und ist aber so ein bisschen ins Straucheln gekommen, weil sie halt einfach zu besoffen war. Ja, und dann ist sie mit ihm hingefallen auf den Boden und es gab halt ein Riesengeschrei. Also ich weiß nicht, ob sie da noch halb draufgefallen ist oder was. Ich habe halt nur gehört, dass es halt einen Riesenrums gab. Mein Vater kam dann auch zurück. Es war ein großes Geheule von allen Seiten. Meine Mutter hat hier gelallt, mein Vater hat geschrien. Ich habe auch geheult, weil ich einfach auch erschrocken bin. Ja, und dann sind sie sofort ins Krankenhaus gefahren mit ihm und weiß nicht, was auch immer war, aber das Kind hat die ganze Nacht gekotzt, geschrien, geheult, wollte nicht schlafen. Mein Vater total besorgt. Tá, ela falou de, sei lá, um acidente que a mãe dela teve aí, sei lá, eu, velho. Doideira, mano. Tá, eu recebi coisas, recebi e-mail. Não tenho dúvida que é em Divination. Hoje você vai conseguir realizar algo importante, mesmo que não pareça agora, vai mudar o curso do seu dia. Quem mandou isso pra mim, mano? Na moral, vai daqui, mano. Você tá sentado no café de novo? Sim, por quê? Como que é o nome do café mesmo? Zum Schiebet Koni. Falo muito alemão, velho, na moral.
É, talvez eu passei depois. Eu adoraria, velho. Usando mais tarde, beleza. Tá, daí eu tenho que vir aqui digitar coisas novas, tipo, sei lá, mother. Vários vídeos da mamãe. Por que estão bloqueados? Tá, então tem dois aqui. Meine Mutter, die ist vielleicht nicht verkehrt gewesen, weiß ich nicht. Also sie hatte auch ihre Momente, ihre liebevollen Momente. Tá, ela falou que a mãe dela era ok, ela tinha seus momentos e tal. Meine Mutter ist eigentlich Caralho, aqui ela já tá falando que total ela é totalmente frustrierter, frustrada e unglücklicher miserável. Mensch. Also, ich habe das als Kind erstmal nicht gecheckt, warum sie immer so Stimmungsschwankungen hat Ela tinha mudança de und humor e warum tal. sie einmal so fröhlich ist und auf einmal im nächsten Moment heult. Aber Era ja, bipolar, sie basicamente. hat ein Alkoholproblem. Und sie hat einfach gesoffen ohne Ende. Ela Also auch bebia pra heimlich. caralho. Interessante, velho. Você vai vendo os videozinhos, vai tentando descobrir coisas novas. Daí você vai pondo na tag, velho. Tipo, se eu digitar drinking, já aparece um vídeo novo. Só que eu tenho que descobrir mais coisas para poder desbloquear. Interessante. Legalzinho, pra quem conhece esse tipo de jogo. Se tivesse em português, né? Seria muito mais legal, mas infelizmente os caras não estão nem aí. É, eu vou encerrar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham curtido. Deu pra ver bem sobre como é o jogo. A gente se vê na próxima no vídeo, uma nova live. Valeu!